Quem já me segue nas redes sociais, conhece os meus vídeos, já assistiu minhas aulas, sabe que eu falo muito sobre você, consultor que está começando, precisa definir o seu nicho de atuação. Mas como definir um nicho? Como eu vou escolher um nicho para eu atuar? Tem essa dúvida? E por que que eu devo definir um nicho também? Fica comigo nesse vídeo que eu quero falar com você sobre esse assunto. Eu sou a Mayara Valle, sou consultora de alimentos e quero ajudar você a alavancar sua carreira através da consultoria. Então, vem comigo. Definir um nicho é entender o mercado e entender o comportamento do consumidor. Hoje, as pessoas procuram muito mais por especialistas, né, por profissionais especialistas, do que generalistas. Então, é muito comum você ouvir uma pessoa estar procurando uma nutricionista para gestantes, uma psicóloga de crianças, uma fono para profissionais da fala, né? Por quê? Porque são profissionais que, de alguma maneira, sabem mais sobre determinado assunto, né? Mais do que os outros. Então, quando a gente fala uma nutricionista que atende gestantes, não quer dizer que ela não possa atender os outros tipos de clientes, de pacientes, mas ela tem um foco maior nas gestantes. De repente, porque fez pós relacionadas a isso, né? Então tem uma especialização na nutrição da mamãe. E com isso, ela pode ajudar mais essa gestante do que uma nutricionista que não focou na gestação e na nutrição durante a gestação. Então, deu para perceber que o público está mais exigente em relação a quem eles vão contratar para cuidar deles, para cuidar da sua casa, da sua família ou até mesmo do seu negócio? Então, os donos de estabelecimentos também procuram por especialistas. A ideia de você ter um nicho é você se especializar num tipo de estabelecimento que você vai atender. Então, por exemplo, você pode ser um consultor de alimentos especialista em restaurantes, especialista em cafeterias. Isso não quer dizer que você não vai atender outros clientes, mas você é especialista em um tipo de serviço de alimentação. Como que você faz para escolher o seu nicho? Você pode escolher o seu nicho através de experiências anteriores. Você já fez um estágio, já trabalhou nesse estabelecimento. Você pode escolher por afinidade, né, aquele nicho. Você conhece mais, você frequenta mais. Né, tem um conhecimento aprofundado a mais nesse tipo de nicho. Você pode escolher também por facilidade de processos. Então, eu estou começando, eu não vou escolher um supermercado, né, não vou escolher uma indústria, porque são nichos bem complexos. Mas eu posso escolher uma cafeteria, uma loja de conveniência, que são estabelecimentos com operações mais simples, tá? Ou você pode ser um pouco mais estratégico e querer se especializar no nicho que tem maior quantidade na sua cidade, tá? Mas isso vai exigir de você, se você não tem uma experiência anterior, muito estudo sobre esse tipo de nicho, tá? Muito buscar muito conhecimento, muita informação, vivência nesse nicho, né? Mesmo como cliente, para você entender melhor sobre aquele mercado, tá? Então, escolher um nicho é te trazer uma especialidade na área que você decidiu atuar. Não quer dizer que você vai atender só esse tipo de estabelecimento, mas nesse tipo você é o cara. Na sua cidade é você que domina esse tipo de estabelecimento porque você é o profissional que melhor sabe sobre ele. Tá certo? Faça isso, tenho certeza que vai te gerar bons resultados. Te desejo excelentes consultorias, muito sucesso e, claro, a gente vai se ver no próximo vídeo, mas se inscreve no canal, dê o seu joinha, clica lá no sininho para receber as nossas notificações. No próximo vídeo, nós vamos falar sobre consultoria para amigos. Como que isso funciona? Te espero no próximo vídeo. Até lá!